Oi, gente, eu sou a Duda Cioli, consultora de imagem e estilo, e no vídeo de hoje a gente vai falar um pouquinho sobre o guarda-roupa inteligente. Quero começar falando sobre esse conceito de guarda-roupa inteligente. O que que é isso, né? A gente ouve bastante falar sobre esse guarda-roupa inteligente, mas o que que é de fato? Então, gente, pra gente ter esse guarda-roupa inteligente, nada mais é do que a gente ter um guarda-roupa onde todas as peças se combinam entre si, onde a gente consiga montar looks que vão do trabalho ao fim de semana, de uma festa até o trabalho. Então, todas as peças, elas têm que ter algum link, têm que ter alguma relação para que a gente consiga, de fato, multiplicar e triplicar esse nosso armário, esse nosso guarda-roupa, tá? E como é que a gente pode fazer isso, tá? Vou falar alguns processos, algumas dicas para vocês fazerem isso no armário de vocês, algumas dicas práticas para vocês começarem a se atentar e a rever, fazer um detox mesmo no guarda-roupa de vocês. E vou falar da importância do autoconhecimento, gente. Esse processo de guarda-roupa, ele nada mais é do que um processo de autoconhecimento e que é muito importante, muito válido, que a gente vai resgatar nossa autoestima, a gente vai resgatar nossa autoconfiança e isso vai só trazer benefícios para vocês. Eu costumo dizer, gente, que sempre que a gente está confiante com a nossa imagem, a gente consegue tudo que a gente quiser nesse nosso dia. E ainda nesse processo de autoconhecimento, você tem que entender qual é a mensagem que você quer passar. Qual é a mensagem que você quer passar para outra pessoa? Será que de fato os outros, eles estão te enxergando dessa maneira? Então é isso que o processo de consultoria de imagem faz, né? Eu, como consultora, vou te atender dessa forma. A gente vai trabalhar com o objetivo de imagem e eu sempre trago o exemplo de uma cliente minha, que ela tinha 23 aninhos, ela é novinha, tem um tipo mais mignon, e ela passou num estágio no escritório de advocacia. E nesse momento da vida dela, nesse ambiente, ela precisava de fato passar uma imagem mais madura, com maior autoridade, credibilidade, para que as outras pessoas daquele escritório vissem ela como uma advogada e não como uma menininha, como era o que estava acontecendo. Então a gente trabalhou em cima da imagem dela para a gente trazer essa mulher mais madura e mais autoritária mesmo para a vida dela, tá? Então esse era o objetivo de imagem dela. Qual é o seu objetivo de imagem? O que que você quer passar? Uma pessoa de repente mais acessível ou uma pessoa mais distante? Você tem que começar a entender o que que você quer, tá? Vou deixar esse exercício aqui para vocês pensarem e aí vai me falando aqui nos comentários que a gente de repente faz algum outro vídeo, pega alguma característica que foi mais falada aqui no vídeo e eu trago dicas de como você se vestir, trabalhar a sua imagem para que você atinja esse objetivo, beleza? Então vamos para a parte prática de como é que a gente faz essa limpeza no nosso guarda-roupa, esse detox no nosso guarda-roupa para que a gente consiga construir aos pouquinhos esse armário inteligente. A gente falou que o autoconhecimento é super importante e que esse processo todo faz parte, né, desse processo de autoconhecimento e é importante que você se conheça para você saber que peças você vai manter no seu guarda-roupa, que peças você vai tirar e que peças que de repente estão faltando para que a gente consiga multiplicar, triplicar essas opções de looks. Nessa parte do autoconhecimento, eu ainda falo sobre as questões do tipo físico. A gente não vai encaixar ninguém numa caixinha e falar, ah, você é o tipo pera, você é o tipo retângulo. Eu não faço isso, mas eu vou fazer um outro exercício para vocês. Coloquem uma peça de academia, coloquem uma roupa mais justinha, ou um top e uma calça justa e fiquem de frente para o espelho. Analisem se o ombro de vocês é mais largo do que o quadril ou se o quadril de vocês está mais largo do que o ombro. Se a cintura de vocês é marcada ou não é. Se o busto de vocês incomoda, se é pequeno, se é grande. O que que ali te incomoda para você entender o que que a gente pode valorizar ainda mais e o que que de repente a gente pode disfarçar com os truques de moda, tá? Isso também é um processo de autoconhecimento, hein, gente? A gente trabalha todos esses, a gente trabalha na consultoria de imagem, que é o meu trabalho, que é o que eu faço. Já tem um vídeo aqui falando sobre o processo completo da consultoria. Vou deixar passando aqui no card para vocês. Dicas práticas. Primeiro eu quero que você separe todas as peças que você usa muito e as peças que você não usa há muito tempo.
E aí você vai fazer uma montagem de looks com essas peças, sendo que você vai introduzir essas peças que vocês não usam há muito tempo nesses looks, tá? E aí vale vocês pensarem fora da caixinha para não fazer aquela combinação de sempre, para que de fato vocês consigam introduzir aquelas peças que estão paradas há muito tempo no seu guarda-roupa. Beleza? Então esse é o primeiro exercício. Aquelas peças que você não conseguir montar os looks, significa que provavelmente elas precisam passear em outros guarda-roupas. Então eu sugiro a você que faça uma doação para quem precisa. Para quem gosta de muita estampa, gente, a dica é vocês trazerem peças mais lisas para esse guarda-roupa de vocês, para que você consiga multiplicar as opções. Porque com muitas estampas, fica mais limitado você fazer combinações entre essas peças, tá? A não ser que você seja muito modernete, muito criativa, para você conseguir misturar estampas diferentes dessa maneira mais usual do dia a dia, tá? Se você não é tão criativa e tem muita estampa, pensa em trazer peças mais lisas pro seu guarda-roupa. Aí sim você vai ver que tudo vai ficar muito mais fácil e você vai conseguir usar peças de formas diferentes, combinado? Peças atemporais é importante para esse nosso guarda-roupa inteligente. Por quê? Primeiro que ela não vai sair de moda, ela sempre vai estar ali bacana para você conseguir usar, para você conseguir combinar. Outra coisa legal é você pensar em tecidos mais nobres, que te trazem mais elegância pro look, tá? Então você misturar essas peças com tecidos bacanas, mais nobres, mais sofisticados e peças atemporais, vai ser para a vida inteira. E aí a gente consegue multiplicar também as nossas opções, introduzindo essas peças que são atemporais e com tecidos mais nobres nas peças que você já usa no seu dia a dia e já é fácil para você. Outra questão é a gente fazer a proporção dos looks, que a gente chama de 5x1. O que é isso, 5x1? Para cada uma peça, você precisa montar no mínimo 5 looks diferentes. Isso mesmo, gente. Então, por exemplo, vou dar um exemplo super fácil, básico, rápido, para vocês entenderem melhor isso na prática. Uma calça jeans. Você vai usar uma calça jeans com uma regatinha, com uma t-shirt, com uma outra blusa que você tenha lá diferentona, e aí você vai montar 5 looks diferentes, beleza? O que você pode trazer para esses looks, para eles ficarem diferentes? Terceiras peças. Então, aquela mesma regatinha, aquela mesma t-shirt, você consegue incluir uma terceira peça. De repente, um terninho, uma parca, um colete, um kimono, o que for mais, o que tem mais a ver com você, com seu estilo pessoal e com seu estilo de vida, tá, gente? A gente não pode deixar de falar sobre o nosso estilo de vida. Não vale você ter também um armário todo formal se você só trabalha fora 2 vezes na semana, tá? A gente tem que avaliar isso também. Se você, de repente, faz home office, você não vai precisar ter tantas peças formais para um trabalho, por exemplo. Outra dica super importante, ter mais partes de cima do que partes de baixo. A gente usa muito mais as partes de baixo, a gente repete muito mais. Então a gente não precisa de tantas peças de baixo, tá? Então focar mais nas partes de cima, blusas, terceiras peças, é super válido. E deixar as calças e as partes de baixo em menor quantidade. Cores favoritas. Quais são as cores favoritas de vocês? Vocês têm que prestar muita atenção. Eu já passei por várias clientes que a gente via algumas peças que elas tinham dificuldade de usar e quando a gente foi entender era por conta da cor. Nesse processo vocês podem fazer a análise cromática, que é um dos serviços da consultoria de imagem. É o carro-chefe atualmente, as pessoas chegam até a mim por conta da análise cromática. Eu vou deixar um vídeo aqui onde eu explico melhor, falo como é que funciona, para vocês conhecerem. Mas resumidamente é um teste para a gente ver quais são as cores que favorecem a nossa beleza, que vão refletir no nosso rosto e vão deixar a gente muito mais bonita, mais harmônica. Vale super vocês passarem nesse vídeo para vocês conhecerem, porque é super bacana. E aí vai entrar também
nessa questão do armário inteligente, né? Porque você vai saber quais são as cores que harmonizam melhor com você e vai fazer uma seleção, e as futuras compras você vai fazer compras assertivas, compras que de fato vão caber para você, né? Vão entrar de uma forma bacana, refletindo. E uma coisa super importante é que quando você sabe quais são as cores que harmonizam melhor com você, todas as cores da sua cartela de cores, que a gente chama, elas se combinam entre si. Então, para um armário funcional, um armário inteligente, isso é muito importante. Você conhecer as suas melhores cores, conhecer as características dessas cores e saber que todas elas se combinam entre si, tá bom? E por último, mas não menos importante, a gente vai falar sobre a organização. É muito importante que você consiga enxergar todas as suas peças no seu armário, tá? É importante que você não coloque peças, duas peças no mesmo cabide, por exemplo, tá? É importante que você consiga organizar em caixas organizadoras, para que você consiga abrir o seu armário, ou abrir a sua gaveta e ver todas as peças que você tem. Colocar uma em cima da outra não é tão legal, porque quando você vai puxar uma calça lá de baixo, você desorganiza tudo que está em cima. Ou na correria do nosso dia a dia, você quer praticidade, você quer facilidade, e você acaba pegando a primeira peça que está em cima na pilha, né? E aí as que estão embaixo, você vai usando cada vez menos, tá? Então, uma organização eficiente, acho que quem for personal organizer aí pode ajudar a gente nessa questão. Eu tenho uma noção bem básica, então quem for personal organizer que estiver olhando a gente, assistindo a gente, me chama lá no Instagram pra gente conversar um pouquinho, pra gente de repente trazer mais dicas de como organizar esse nosso armário de forma funcional, de forma que funcione e que fique prático. Mas a minha maior dica é que você consiga visualizar todas as suas peças. Porque aí quando você for montar looks, você vai lembrar de tudo que você tem. Quando você for fazer compras novas, você vai lembrar de tudo que você tem no seu armário. E aí você tem que lembrar, sempre que você for fazer uma compra, você precisa lembrar se essa peça que você está trazendo de novidade para o seu armário, se ela de fato combina com o que você já tem, para você fazer aquela questão da proporção de 5 por 1. Lembra que a gente falou? Gente, acho que é isso, pro vídeo não ficar muito grande, já tá, né, se é que não tá. Mas eu espero que vocês tenham gostado dessas diquinhas. Lá no Instagram eu já fiz um vídeo super bacana de como você fazer o passo a passo do detox do guarda-roupa, né? Aqui a gente falou mais como que a gente vai montar o guarda-roupa funcional, o guarda-roupa inteligente. Mas pra você fazer um detox e analisar peça por peça, passa lá no Instagram, que é o @duda.acioli, pra vocês verem essas dicas do passo a passo de fazer um detox também, tá bom? Qualquer dúvida, gente, sugestão, reclamação, deixem aqui nos comentários que eu vou ter o maior prazer em responder vocês. Então é isso, meus amores. Um beijo e até a próxima.